Aí galera, esse aqui é o Creta N-Line. Acho que a gente já gravou esse carro pra vocês uma vez, só não andamos ainda nele. Mas não muda nada, tá? É 1.0 turbo, 120 cavalos. Câmera frontal. Bonita essa cor dessa grade, né? Bem legal. Faróis em LED. Ó. Vocês ficam perguntando o preço aí, tá? Hoje é dia 9 de setembro de 2024. Isso aqui é bem bonito, bem chiquetoso. Já tem um corinho aqui. Costura diferenciada nos bancos. Um N gravado aqui no banco. Ó, até costura no volante também. Painel digital. A multimídia grande. N. Carregador por indução. São 6 airbags já, 2 frontal, 2 lateral, 2 de cortina. Pedal shift aqui. Bem bonito, né? Eu gosto, acho legal. Teto solar panorâmico. Isso aqui tem comando de voz, viu, galera? Você fala abrir o teto solar, ele abre. Não precisa ficar apertando o botão. Bem bonito. Creta N-Line aí. Bateria do teto de escapamento. E aqui o porta-malas com iluminação. Você vê que o Creta antigo, a iluminação é aqui, né? Esse é aqui. Ó. E tem bastante espaço aqui, viu? Dá pra carregar bastante coisa também. Isso aqui são 422 litros de capacidade. Teto preto, teto solar, né? Esse é o Hyundai Creta N-Line 2024.